Provérbios capítulo 13, versículo 19, diz da seguinte maneira: como é bom conseguir o que a gente deseja. Ponto final. Como é bom conseguir o que a gente deseja. Você já ansiou por algo tão bom? Tão bom, e quando você conseguiu, você, nossa, ficou tão feliz por aquilo? Você virou e falou: nossa, que coisa boa! Nossa, como é bom! O versículo 12 diz assim: a esperança adiada faz o coração ficar doente, mas o desejo realizado enche o coração de vida, né? Tem passagem que fala que é como árvore de vida, que produz vida, frutos de vida. Mas a esperança que há de que fica adiantada, que demora, né? Uma coisa que é tardada, ela deixa o coração doente. E como é ruim ter o coração doente. Às vezes o que nós precisamos é de um toque de esperança. Porque entre a fé, a esperança e o amor, o mais forte é o amor. Mas por que que, né, em 1 Coríntios 13 diz sobre a fé, a esperança e o amor? Porque a esperança, ela é, a gente firma a nossa esperança na fé e por amor aquilo que nós desejamos, ou por aquilo que nós queremos, o fim, ou por alguém, ou por Jesus também, nós firmamos o nosso coração com a esperança. E o amor é quem nos sustenta. E quando nós fazemos aquilo, como é bom conseguir o que a gente queria, o nosso coração se enche de vida, de amor, de mais esperança, de fé. Nós começamos a ficar um pouco mais fortes conosco mesmo. Eu quero falar diretamente para você agora que você me escuta. Se você tem escutado esse devocional, eu gostaria que você comentasse aqui embaixo que você está participando. Se você está sendo uma pessoa que está aí, que já viu todos, ou que você vê um ou outro. Comente aqui embaixo. Sabe por quê? Porque como é bom a gente conseguir o que a gente quer. O propósito aqui, fazer este devocional, não é nem um pouco de aparências, não é nem um pouco fins pessoais. É para que alguma dessas palavras, seja quando você vê, né, você vê, o Espírito Santo toque em você. Talvez seja uma palavra de alívio, como eu falei já, sabe? Trazer para você uma mensagem e uma esperança, porque às vezes o nosso coração tá mal, porque a esperança tá tardia. E talvez uma palavra traz essa esperança de volta e faz com que você tenha vida. Esse é o nosso propósito. Como é bom que as coisas que a gente queria se realize. Lute, conquiste o que você deseja. E jamais pare, porque o nosso propósito aqui é trazer alívio. Eu te espero amanhã. Até a próxima.